Vamos lá, tá no Craque Raiz aí, manda o vídeo aí que você participa dos jogos, é muito importante, é muito legal a gente estar aí, né, com o Craque Raiz, que por sinal muita gente já copiando, e copiar é sempre bom. Vamos soltar aí, né, acho que é molecada jogando, bateu a gol olímpico, que pariu, pareceu meu gol olímpico contra o Flamengo. Só que ele com a perna direita, ó. Gol olímpico na várzea, gente. Dá uma olhada, ó. Qual foi o último gol olímpico que nós vimos no Campeonato Brasileiro, Campeonato Premier League, Campeonato Espanhol? Qual foi o último gol que o Neymar, que o Cristiano Ronaldo, que o Messi, que o De Bruyne fez? Então, aí, ó. Esse aí bateu a falta, o cara sobrou, aí veio, deu o contra-ataque. Contra-ataque, deu. Nossa, nossa mãe do céu, o que, que é isso? Ah, vai pra p que pariu, que golaço. Que isso, ó, saída no contra-ataque, meteu, ó, ele mete lá direito, vai, meteu já, e faz o gol de calcanhar lá, Sox. Um dos gols mais bonitos que eu vi aí no Craque Raiz. Sensacional o gol. Não, e outra coisa também, né? A triangulação deles, coisa que os treinadores de hoje nem sabem. O cara bateu bem a falta do time azul. Isso aí é futebol, que é futebol? Futebol, molecada, fizeram. E o que é legal é que, sabe onde eles fizeram o futebol? Pegaram da parede lá de uma indústria, não sei de onde é. Meteu o chute no moleque? Pô, que isso, cara. Mas, aí vai, o menino tá passando do outro lado. Aí ele mete de canhota lá. Aí ele vem, toca pra lá, aí os dois batem, cabeceia a bola, ele cabeceia pra cá, ele vai dar o tapa, ele erra e mete no rosto da criança. É, ele cai na bicicleta. Aí, ó, camisa 10, ó. Aí entortou o caneco, olha lá, pisou, torceu o tornozelo esquerdo, caiu. Isso acontece, eu prefiro o jogador assim que tenta a jogada do que os que não conseguem fazer. Aí, ó, pessoal do futsal, muita gente. Nossa, que caneta, velho, ó. Canetaça. Nossa, e ainda termina a jogada. Uma baita jogada do menino do camisa 10 aí. É, porque o cara não vê nem o drible, mas a falta, o Barcelona tá ali. O Barcelona tá ali. Não sei quem que vai bater, se é canhoto ou se é canhoto. Eu pensei que a bola ia fazer a curva. Cara, ele mandou fora da grade lá, ó. Bateu bem pra caramba. Perdeu a bola. Aí, ó, campo bom, meteu o corte centroavante. Nossa! Que isso, velho! Que golaço, velho. Ó, recebeu. Deu o primeiro corte, pequeno. Aí deu canhota no goleiro. Deu no zagueiro que caiu na lama. E aí faz o gol de chaleira. Os caras estão na época, é difícil. Aí, ó, tudo lama, né? Vai. Ah, mas é duro, porque eu pensei que ele ia fazer o gol. Coitado, é porque a rede, ele cabeceou. Mas a hora que ele cabeceia, ele cai do outro lado, bate no saco. Tá vendo que ele machuca o pau? Boa, machucou o pau, velho. Olha lá. Que isso aí? Olha lá. Ele bateu a rola lá. Mas ele segurou, foi bem pra caramba. Obrigado. Mas ele foi bem, ele cabeceou a bola certinho. Não fez o gol, mas foi bem pra caramba.